Bom, vamos lá para Campo Grande agora, meu povo, conversar com a Ingrid Rocha, porque é o seguinte, a cidade de Campo Grande aí já está se preparando, inclusive, ó, todo começo de... A Campo Grande está se preparando para fazer a vacinação. Ingrid, primeiramente, bom dia, como que você está? Bom dia, Rude, bom dia também para toda a sua audiência, eu estou bem, e você? Bem também, graças a Deus. Ainda bem, estamos todos bem. Olha, muito tem se falado sobre, logicamente a gente está vivendo ainda uma pandemia, mas a gripe tem preocupado as autoridades de saúde. E a capital também está se preparando já para o início de 2022, que já está aí batendo a porta, justamente para fazer a vacinação da população contra a H3... São tantos números que às vezes a gente dá um branco aqui. H3N2, correto? Isso, Rude, H3N2. Ontem, aqui em Campo Grande, o secretário municipal de saúde, José Mauro Filho, falou aqui sobre a situação da capital, disse que Campo Grande tem 10 casos confirmados da H3N2, que é uma variante da influenza A, que inclusive causou aí, está causando uma epidemia de gripe no estado do Rio de Janeiro. Mas ele falou, tentou acalmar a população, disse que as medidas que a gente tem seguido em relação a Covid-19, como o uso de máscara, uso de álcool em gel e também mantendo o distanciamento social, ajuda também a controlar a questão da H3N2 aqui em Campo Grande. E ele falou sobre a vacinação contra a H3N2. Ele disse que no começo do próximo ano, a expectativa mais ou menos em março ou abril, Campo Grande comece a vacinação contra a gripe e que esse novo lote que vai chegar aqui em Campo Grande e também em outras cidades do Brasil, eles vão vir já prontos para imunizar as pessoas não só contra a gripe, como também para essa variante, a H3N2. Outro assunto que ele falou que está causando muita confusão e muita dúvida nas pessoas é em relação à testagem para H3N2 aqui em Campo Grande. Algumas pessoas vêm buscando o posto de saúde para realizar o teste, mas ele disse que não tem nenhuma orientação do Ministério da Saúde em relação a fazer o teste dessas pessoas, que por enquanto a testagem tem sido feita pela rede privada, testes de H3N2, para saber se a pessoa está com H3N2. Então, aqui em Campo Grande, a expectativa agora é que as pessoas continuem respeitando as medidas de biossegurança, tanto para a Covid-19, como também para H3N2, que é o uso de máscara, o uso de álcool em gel, mantendo o distanciamento social, e que já no começo do próximo ano, março, abril do próximo ano, a capital já começa, então, a vacinação contra a gripe, com essa atualização, os anticorpos já para H3N2. Rodi.